Salve galera, CryptoX, mais um vídeo de teste drive aqui. Dessa vez, galera, aí Toral, um jogo que eu recebi da desenvolvedora. É daqui a versão de PC, vamos ver qual é do jogo. E é isso aí, vamos lá. Mio. Hey. Conan. Hey. Hey. Hey.
Oi. Thank you.
galera, é isso aí. Fizemos aqui o test drive desse Toral. Eu achei um jogo legal. Ele é. No começo eu achava que ele era mais plataforma, mas ele é plataforma, mas também ele é Metroidvania. E um Metroidvania que ele acabou me lembrando é o Ori, que eu acabei trazendo, e um pouco o Guacamelee também. Mas é um jogo legal, assim, se você gosta desse estilo daí, agradeço a desenvolvedora por ter também mandado a chave. Essa daqui é a versão de PC, eu vou deixar o link se vocês interessarem em comprar. Agradeço mais uma vez a desenvolvedora por ter mandado. Tá recomendada a compra, se você talvez não puder pegar, pegue uma promoção. E é isso aí, galera, tá mais recomendado o jogo. Quem tiver aí, não esquece de deixar aquele like lá e compartilhar pra gente, pra dar aquela força, assim, se você for inscrito. Esse jogo é uma boa aventura, assim, se você gosta desse estilo. E é isso aí, galera. Nos vemos então no próximo vídeo. Falou!